Nos próximos 3 meses, o número de automóveis deve dobrar nas avenidas e rodovias do país. Com mais carros nas ruas, sobe o número de acidentes. Só em 2011, foram 43 mil mortos nas vias do Brasil. Números comparados a de uma guerra civil. Cenário que fica ainda pior quando visitamos os bancos de sangue. Nesta época do ano, as doações caem até 50% no Hemóis de Vitória. E foi justamente pensando nas vítimas de acidente de trânsito que o Marcelo resolveu arregaçar as mangas e literalmente suar a camisa. No próximo sábado, ele vai enfrentar essa lua toda aqui para pedalar 300 quilômetros. Um desafio para conscientizar as pessoas da importância que tem uma doação. Utilizar essa ferramenta que a gente tem, o esporte, a mobilização que é muito fácil de se fazer no meio esportivo, para abraçar causas sociais, causas de interesse ambiental e outras. O trajeto desta longa jornada tem início no Convento da Penha às 9 horas da manhã. O ciclista segue pela Terceira Ponte, passando por Vitória, Serra, Aracruz, João Neiva, Polatina, até chegar em Marilândia, no noroeste do estado. A partir daí, ele faz o caminho de volta, com a chegada na praia de Camburi, domingo às 9 da manhã. Nós estivemos em Colatina recentemente, num evento lá da Polícia Militar, que é um grande parceiro, e a receptividade da população, do empresariado, do grupo Nogral, que organiza eventos, foi tão grande que eu decidi mudar de lugar. Mas a dura caminhada de Marcelo não é de agora. 10 anos atrás, ele sofreu uma lesão enquanto mergulhava no litoral. A doença descompressiva trouxe muitas sequelas que ele combate em cima da bicicleta. A bike, para mim, é hoje o remédio, de onde obtenho endorfina e adrenalina que me sustenta. Eu diminuí consideravelmente as dosagens de medicações que eu utilizo. E o desafio não vai acabar nos 300 quilômetros. Ele continua todos os 365 dias do ano. A campanha está sendo iniciada, nós iremos fazer diversas ações em vários municípios, inclusive em outros estados, durante o verão inteiro e durante todo o ano de 2013.